Lá vai Porto Alegre, lá vem aí a capital. Na volta, a mesma casa vai para isso ali. Uma coisa toda na muito bem, na segunda direção, se bola de mão. A latina vai branca, se emocionou. É a primeira de novo, Juro. Juro. Placar, Juro. Outra volta, é a latina, se emocionou. Paulo do lado da linha, vai fazer o acidente. É Juro. Passou minha nossa senhora. É a primeira negativa aí, Paulo do lado agora. É o mais maior.